Boa noite, povo lindo de Axé. Boa noite, gente. Boa noite. Mais uma noite aí abençoada, né, pelo nosso Senhor Jesus Cristo, pelos nossos protetores, pelos nossos mentores, pelos nossos guias, né? Graças a Deus, mais uma noite aí, nós juntinho da família Oxóssi Bô Caçador, né? Cosme Alves, tá aí, ó, vou falar algumas pessoas aí, hein? Júnior Santos, Jandira Reis, Luciana Bittencourt. É, gente, povo lindo de Axé, povo lindo de Axé, todo mundo aí, ó, juntinho. Todo mundo aí juntinho, né? Nossa família aí, Oxóssi Bô Caçador. Cadê o copinho de água de vocês? Já tá pertinho de vocês. Todos já estão com seu copinho de água. Já tá preparado. Ó, Mãe Lu já ensinou a vocês, hein? Perto do horário da oração. Todo mundo já com seu copinho de água, tá, gente? Não esqueça disso. Não pode esquecer disso. Vamos conversar um pouquinho, né? Como sempre, né? Tivemos aí uma semana bem abençoada, né? Semana passada, bem abençoada. Vocês viram aí o ao vivo com a dona Rita, né? Agradecendo a todos os protetores aí, nosso Deus Todo-Poderoso, junto com nossos guias, a recuperação do filho dela, recuperação da Rosângela, cirurgia tudo ok, muitas pessoas me mandando aí mensagem aí do trabalho que foi feito aí para poder emprego, graças a Deus, muitos já estão se encaminhando e vão se encaminhar muito, muito, muito mais, isso aí eu tenho certeza disso. Tá? Eu tenho certeza disso, que todos que estão ainda desempregados, sem o seu trabalhinho, com certeza vai conseguir seu trabalho, com certeza, tá? Para Deus e nossos protetores, nada é impossível, já ensinei isso. E Mãe Lu vai estar sempre batendo nessa tecla com vocês. Vou estar sempre alertando vocês, lembrando vocês da forma que vocês têm que agir, da forma que vocês têm que pensar, da forma que vocês têm que se doutrinar, para vocês terem uma passagem aqui nessa terra melhor, entendeu? Nós não podemos ficar parado no tempo esperando as coisas acontecer, as coisas cair do céu. Não podemos. Isso é a pior falha do ser humano. A pior falha do ser humano é você aguardar as coisas chegar até você. Vá na frente. Vai sempre na frente dos seus objetivos, de tudo que vocês desejam concretizar na vida de vocês. É o pensamento e a força de vontade tem que estar lá na frente. Ah, vou sentar aqui, vou esperar. Ah, que fulano vai trazer para mim. Ah, que cicrano vai trazer para mim. Não. Não pode acontecer isso. Não pode acontecer isso. Vocês têm que ir lá na frente para poder conquistar o objetivo de vocês, tá? Isso também é um ensinamento. Das vitórias aí, agora eu vou falar uma coisa, falei da vitória de trabalho, legal, tô muito satisfeita, eu quero estar muito mais realizada com vocês. Eu quero estar muito mais realizada, não só com a vitória de vocês conquistar o trabalho de vocês, tá? Que isso aí é fundamental para um ser humano estar trabalhando, conseguindo seu dinheirinho ali para poder sustentar sua família, levar o alimento para sua casa, para os seus filhos e poder ajudar dentro de casa, é um aluguel, é uma luz, é uma água, é aquilo tudo que vocês sabem que tem que pagar para poder sobreviver nessa terra, né? Se não pagar, se não tiver dinheiro, não come. Se não tiver teto, mora na rua. Então, nós temos que correr lá. É onde eu falo para vocês. É correr lá na frente do objetivo de vocês, certo? Agora eu tenho um assunto muito importante para conversar com vocês. Uma coisa muito séria. Muito séria, muito séria, muito séria mesmo. É, eu até pedi, botei aí para pedir desculpa a vocês, como sempre eu peço, por não conseguir responder a todos, tá?
Estou respondendo conforme eu posso, porque a maioria de vocês sabe o quanto eu trabalho espiritualmente, vocês sabem que a minha vida é dedicada ao espiritismo, vocês sabem que minha vida é dedicada a Deus, à casa de santo e às pessoas. Eu estou tendo alguns comentários, gente, no zap, que eu vou ensinar uma coisa, isso aí eu quero que vocês tirem como aprendizado, tá? Eu quero que vocês tirem como aprendizado. Ah, mãe Luciana, eu tô numa casa há 8 anos. Preciso que... Eu tenho a minha casa espiritual. Eu tenho meu zelador. Eu tenho minha zeladora. Aí, não é uma, duas, nem três, nem quatro, não. É muito. É muito. Preciso que a senhora faça esse trabalho assim, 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 assim. Preciso que a senhora faça isso, isso, isso. Mas só que tem a casa de santo. Tem a casa de santo. Tem seu zelador lá. Isso é certo? Me diz. Agora eu quero que você... Vamos conversar. Vamos conversar. Eu quero conversar com vocês. Eu quero entender muitas coisas que eu vejo em mensagem. Eu preciso entender. Eu preciso entender isso, porque se eu tenho um zelador, se eu tenho uma casa de santo, eu não preciso procurar outro zelador, eu não preciso procurar outra casa de santo. Eu sou muito certa com isso, gente. Eu sou muito chata, eu sou muito enjoada, sou mesmo, eu sou muito enjoada com isso, tá? Me diz aí, se você tem o seu zelador... Se você tem sua casa de santo, seu santinho tá lá dentro do quartinho de santo, lá debaixo do teto, lá bonitinho, acesinho, tudo direitinho, por que que procura outra casa de santo? Por que que procura outro zelador? Não, eu não entendo isso. Eu não consigo entender isso. Se você tem o seu zelador, cadê o respeito com o seu zelador? Aí aquela casa de santo, ela só presta quando tem festa? Quando tem gira? Principalmente quando é gira de Exu. Que gira de Exu, todo mundo quer ir. Todo mundo quer se incorporar, todo mundo quer ir pra festa. Mas não é pra festa, não é pra louvar aquele Exu. Não é pra louvar aquele Exu, aqueles Exu que estão lá, aquelas entidades que estão lá. Já estão pensando no que tem para beber. Quanto de cerveja eu tenho para beber? Quanto chope eu tenho? Quantas bebidas, quantas cachaças eu tenho? É uma coisa também que eu não entendo. Eu não consigo entender isso. Se eu vou em duas ou três casas de santo, é muito. É muito. Porque eu nem tenho para ir visitar. Recebo convite, que eu mais recebo convite. Mas eu não posso deixar de fazer a obrigação que eu tenho com as pessoas aqui dentro de casa para poder ir para a festa. Ou quando eu tenho um tempinho para ir, vou. Adoro cantar, bater palma. Adoro sentir a energia daquela entidade. Eu adoro. Eu não vou para casa de ninguém, quero saber o que tem para me comer, o que tem para me beber, o que tem. Eu não vou lá para comida, para bebida. Eu não vou para casa de ninguém em busca de... Eu vou para louvar as entidades, para receber aquela energia positiva. Vocês sabiam que aquele abraço que vocês dão naquela entidade, vocês também estão se limpando? Muitos não sabem disso, né? Muitos não entendem isso. Muitos não entendem isso. Vocês não imaginam a troca de energia. Quando aquela entidade, ela te abraça, você faz isso, que você abraça aquela entidade, a troca de energia que aquela entidade pode passar para você se você estiver com pensamento positivo. Se você estiver ido naquela casa de axé para pedir o bem, para louvar, né? Não é bonito quando a gente canta, que a gente bate aquelas palmas gostosas que vem da alma,
que você... Eu não tenho nem voz pra cantar, mas igual assim, quando eu canto pra caboclo, meu Deus, toco, canto uma pra caboclo, acabou, perdi a voz. Perdi, já não tenho voz nenhuma. Mas vamos voltar lá àquele assunto. Vocês acham certo procurar outro zelador pra pedir ajuda, você tendo seu zelador na sua casa de santo? Eu acho, eu particularmente, eu não acho legal isso. Eu acho uma falta de respeito, primeiramente. Uma falta de respeito com aquele zelador que você está sempre ali. É uma falta de respeito. Se eu não tenho zelador nem zeladora, eu posso procurar qualquer zelador. Eu posso procurar qualquer casa de axé que eu quiser procurar, mãe de santo, para jogar, ou para fazer... Preciso fazer um ebó, preciso fazer um trabalho, preciso fazer isso, preciso fazer aquilo. Isso não quer dizer que você não possa visitar a casa de outras casas de santo. Claro que você pode visitar outras casas de santo, sim. Mas dentro do respeito. Você não pode procurar um zelador para fazer trabalho para você, você tendo seu pai de santo e sua mãe de santo. Tá errado, gente. Tá errado. Isso é falsidade. O nome disso, pra mim, é falsidade. Aí procura outro zelador, vai lá, outro zelador joga, outro zelador faz isso, faz aquilo. Depois vai com a cara mais lavada pra sua casa de santo. Ainda dá a benção. Aí o zelador com o coração aberto, vai lá, ainda troca a benção. Meu pai lhe abençoe, sua bênção, minha filhinha, meu filhinho. Mas, gente, vou contar uma coisa pra vocês. As pessoas enganam a si próprio. Mas aquele lá de cima, e os protetores e os mentores, não enganam. De jeito nenhum. De maneira alguma. Porque o poder deles é o poder único que só eles têm. Nenhum ser humano dessa terra aqui, nenhum ser humano, consegue ter o poder deles, poder de visão, poder de audição. Eu tô falando aqui, você pensa, é o que eu sempre falo muito aqui para o pessoal daqui de casa. Você tá conversando, filha, dentro de uma casa de axé? Presta bem atenção o que você tá falando, porque eles estão te ouvindo. Eles são vento. Eles sentem tudo, eles vê tudo, eles ouvem tudo. Eles ouvem tudo. Pensa nisso direitinho, tá? Principalmente... Algumas pessoas que estão mandando aí mensagem para o Oxóssi Boa Caçador. Eu tô na casa de santo há 5 anos, tô lá. Procura seu zelador. Isso não quer dizer que você não possa conhecer o Oxóssi Boa Caçador. Vocês vão poder conhecer todos vocês que estão em outra casa, que tem a casinha de vocês, que tem os zeladores de vocês, mas tudo dentro do seu respeito. Nós temos um espaço, isso aqui é um espaço. E nós temos que respeitar o espaço de cada um. Nós não temos o direito de passar por cima de ninguém. Eu fiz algumas escolhas na minha vida que eu não preciso passar por isso. Eu não tenho essa necessidade de passar por isso, que alguns passam. Porque eu fiz essa escolha para mim. Todos nós temos direito de escolher. Nós temos dois caminhos na nossa vida. Nós temos dois caminhos. Esse caminho errado e o caminho certo. Nós temos dois caminhos. Caminho certo e caminho errado. E nós temos passagem suficiente para poder dizer, eu quero ir para esse caminho aqui, eu quero ir para esse. Mas faço certo. Tá lá o santinho de vocês, dentro da casa de axé de vocês. Eu não acho certo procurar outro zelador pra jogar, pra fazer trabalho, pra isso e pra aquilo. Que isso? Tá errado. Se doutrina, tenha responsabilidade. Responsabilidade.
Como eu sempre falo, responsabilidade com o santo de vocês, responsabilidade com o zelador de vocês, que é a casa de axé de vocês. Que vocês não enganam, as pessoas não enganam, gente. Nem todo mundo é assim, mas infelizmente tem muitas pessoas que são assim. Tem muitas pessoas que agem dessa forma. Eu tenho um assunto para conversar com vocês depois desse assunto que eu comecei hoje com vocês aí no vídeo dos dois espíritos, o espírito que vive assim nessa terra. Um minutinho, gente. Tem condição de vocês fazer silêncio aí, por favor? Tem um espírito que faz aquela passagem para outra, que desencarnou, né? Que fez a passagem, que fica aqui ainda perdido nessa terra, né? Que fica ainda perdido nessa terra, é por falta de missa, por falta de oração, por falta de algumas coisas que fez de errado, que fica pagando aquela penitência. Tem muita coisa ainda para vocês aprender, mas isso aí é só nos vídeos que eu vou passar aos poucos para vocês. E eu quero mais que vocês aprendam. Abra o coração de vocês. Abra o coração de vocês. Tem outro assunto também aí, né, Ian, no zap que eu preciso falar. Tem outras coisas que eu falei também que dá a mensagem do Oxóssi Bo Caçador? Do zap? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. O que tu faz? A oração... O quê? Me explica um minutinho, gente. Que você faz a oração para isso, luz. Tá. E deixa eu falar uma coisa com vocês. Eu peço ajuda aí, o Ian e outras pessoas, porque, gente, a quantidade de trabalho e de pessoas que precisam de ajuda é uma quantidade muito grande. Então, eu tenho que me dividir e tentar ajudar. Eu tento ajudar o máximo do máximo, tá? A todos. A todos. As orações que eu faço para vocês, a oração que eu faço para meus amigos, para filhos de santo, conhecido, é para mandar luz para vocês, é para mandar caminho para vocês, é para resolver as coisas de trabalho, é para resolver, acalmar a vida de vocês, com a família de vocês, vocês conseguirem achar um caminho como eu consegui achar o meu caminho. Então, é para isso. Não adianta você orar, não adianta você fazer milho, rezar não sei quantos Pai Nosso, não sei quantas Ave Maria, se você não estiver com o coração limpo, gente. Pelo amor de Deus, vocês têm que estar com o coração limpo. Vocês não podem terminar de fazer uma oração e desejar mal ao próximo. Vocês não podem falar o nome de Deus, falar o nome do Senhor... E daqui a 5 minutos, vocês desejar maldade a outra pessoa. Tá errado. Eu aprendi isso, gente. Tá errado. Se doutrina. Tem que se doutrinar. Tem que... Acerta isso na cabeça de vocês, tá? Acerta isso na cabeça de vocês. Tenha um pouquinho de paciência. Graças a Deus, tô conseguindo ajudar bastante gente aí pela rede social. Vou ajudar muito, muito, muito mais. Eu só não gosto de, assim, coisas erradas, sabe? Eu errei muito na minha vida. Eu errei muito na minha vida. Não sou perfeita e nem quero ser. Não quero ser perfeita, porque eu erro também. Mas hoje eu tento errar o mínimo do mínimo. O mínimo do mínimo. Eu tento errar. Então vocês também têm que fazer essas tentativas de mudança para também vocês ir se doutrinando, se acertando. Ver o que eu sempre vou avisando. Semana passada eu avisei, eu ensinei vocês. Ver o que está certo, o que está errado e coloca no lugar. Entendeu? Coloca no lugar. Trabalho. Tô fazendo os trabalhos para vocês conseguirem emprego. Mas não adianta vocês ficarem de perna pro ar, no sofá, vendo televisão, mexendo no controle ou no zap, não. O zap não vai trazer emprego para vocês. Televisão não vai trazer um emprego para vocês. Bota o pé na estrada, vai à luta, bota currículo, pede. Ah, não tem essa minha profissão, tem outra? Vai para a luta que vocês vão conseguir. Mas tem que ter a fé. A fé em Deus, a fé nos protetores. Abre o coração de vocês. Abre a mente de vocês. Abre o coração de vocês. Procura cada vez mais ser pessoas melhores.
Vocês são capazes. Eu sei que vocês são capazes disso. Eu tenho certeza disso. Não deixe as pessoas virar para vocês e falar que vocês não são capazes da mudança. Que vocês não são capazes de ser pessoas melhores. Tira o negativo da cabeça. Tira o negativo do peito, do coração. Afasta esse negativo. Deixa as coisas boas na vida de vocês. Deixa os pensamentos bons na vida de vocês. Não fique pensando besteira. Vocês sabem que eu tive... Foi semana retrasada, foi semana passada. Mãe Luciana, sabe a mensagem que eu recebi? Uma mensagem que eu fiquei tão chateada. Eu fiquei muito chateada. Mas depois eu pedi a Deus para poder tocar no coração dessa pessoa e fazer essa pessoa mudar. Mãe Luciana, se a senhora não me atender agora, eu vou pegar meus santos e vou jogar fora, vou quebrar tudo, vou jogar isso, vou jogar aquilo, vou fazer isso. Poxa, eu falei, cadê o Deus? Eu quero saber por que que essa pessoa está tomando essa atitude, por que a mãe Lu não falar agora, não atender ela agora, ela vai pegar os santos dela e jogar fora. Vai pegar o santo dela, vai fazer isso, vai fazer aquilo. Vocês acham certo isso? Não é certo. Então não toma atitudes. Atitudes feias, palavras feias. Explica para eles que você responde lá de baixo para cima. Atitudes feias, pensamentos feios. Só atrai negatividade, só atrai coisas ruins, só atrai... Em vez de vocês conseguirem conquistar as coisas com pensamentos bons... E estando com pensamento negativo, vai só atrapalhando o caminho de vocês. Só atrapalhando, atrapalhando, atrapalhando. Poxa, não consegui aquilo, não consegui isso, não consegui aquilo. Por quê? O pensamento está ali o tempo todo. Não, não sei se vai dar certo. Não sei se eu vou conseguir. Aí já botou, não sei. Isso não existe, será? Não pode existir isso no dicionário da vida de vocês. Se é uma coisa... que é boa para vocês, para o caminho de vocês, já aconteceu e vai acontecer, porque o nosso Deus é todo poderoso e nossos protetores também. Então, para eles, nada é impossível, nada, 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 nada nessa terra é impossível, tá, gente? Espero que vocês, dessa segunda-feira de hoje, vocês levem essas palavras para dentro do coração de vocês, para dentro da mente de vocês, que vocês consigam refletir dentro da mente, na mente de vocês, parar, refletir. Vamos, aquela folhinha que eu ensinei vocês, o errado e o certo, e vamos corrigir, que tudo deu certo, tá? Todos preparados para a nossa oração, todos firmes. Ó, tem uma, eu quero pedir uma coisa a vocês. Tem um pessoal aí que mandou, até que eu acho que é o filho ou o esposo que está no CTI. Tem uma mensagem aí que foi passada muito rápido. Acho que é o esposo, não me lembro o nome, tá? Não me lembro o nome. Mas tem uma pessoa que está com o esposo no CTI. Eu quero que mande essas pessoas que estão internadas, que nós mandamos bastante radiação de luz, tá? Através dos nossos mentores, dos nossos espíritos de luz, junto com o nosso Deus e nossos protetores todo dessa casa, que leve bastante caminho, bastante saúde, que nosso Pai Omolu traga muita saúde para vocês. Fé que deixa de pé, tá? A fé é que deixa todos nós de pé. Nunca esqueça disso. Fé, gratidão, amor, sabedoria e muito axé para vocês, tá? Vamos trabalhar, que temos muito que trabalhar. Vamos se unir aonde vocês estiverem. Pode estar no ônibus, no trem, no ponto de ônibus, trabalhando. Eu quero todos focados. Eu quero todos focados em uma só concentração. Eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu quero... Eu desejo, eu creio que essa oração de hoje, não desmerecendo as outras, mas eu quero que essa oração de hoje seja a oração. Eu quero que seja aquela oração que vocês puxem a força de vocês, de lá de dentro do coração de vocês. Eu quero a fé. Eu quero a fé dentro do peito de vocês. Que tudo que vocês tiverem que resolver nessa terra,
tudo que vocês tiverem que resolver nessa terra, seja de trabalho, seja de saúde, seja de família, seja de união, seja de filhos, de mãe, tudo, eu quero que tudo seja resolvido. Eu creio nisso, eu tenho fé em Deus, eu tenho fé nos protetores e nos mentores. Eu sei que muitos de vocês vão receber essa graça. Eu tenho certeza disso. Eu tenho certeza absoluta. Essa terra e de qualquer terra, que tudo de vocês vai ser resolvido. Tudo. Eu tenho fé nisso, eu creio. Tá? Todo mundo preparado com seu copinho de água? Todo mundo, meu já está aqui, tá? Vou chamar, vou segurar aqui, vou ajeitar o telefone para chamar o José Carlos e vamos começar a nossa oração, que traga muito caminho, que traga muito amor, que traga muita luz na cabeça de vocês, que o chefe de vocês tenha paciência com vocês, que eu sei como é que é difícil, eu sei como é difícil lidar dentro de um lar com uma dona de casa, aquele pai que sai para trabalhar, para trazer o sustento para os seus filhos, isso tudo é difícil, mas quando nós temos fé, tudo já deu certo, eu tenho certeza disso absoluta. Vambora, José Carlos, vambora. Vou me afastar aqui, que é para ele poder entrar, tá, gente? Firme. Firme. Pensamento positivo. Focado numa só fé. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Tudo bom? Todo mundo bem? Então vamos orar um pouquinho. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-me do mal. Amém. Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Ô Virgem concebida, Senhora da Conceição, ô Virgem concebida, Senhora da Conceição, livrai dos inimigos. Abrir concentração, livrai dos inimigos, abrir concentração, Oxalá é nosso Pai, e Imanjá é nossa mãe. Oxalá é nosso Pai, e Imanjá é nossa mãe. Senhor e os mestres deste mundo e de outros mundos também, Senhor e os mestres deste mundo e de outros mundos também, eu peço licença, Oxalá, na hora de Jesus, amém. Eu peço licença, Oxalá,
na hora de Jesus, amém. Nosso anjo da guarda, seja nossa guia, na hora de Deus, da Virgem Maria. Nosso anjo da guarda, seja nossa guia, na hora de Deus, da Virgem Maria. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Oxalá, meu Pai, tenha pena de nós, tenha dó. A volta do mundo é grande, os seus poderes são maiores. Oxalá, meu Pai, tenha pena de nós, tenha dó. A volta do mundo é grande, seus poderes são maiores. Salve. Oxalá, meu Pai é o rei, venha me valer. Meu Pai, Oxalá é o rei, venha nos valer. O velho Omolô, a Totobalu aí. O velho Omolô, a Totobalu aí. A Totobalu aí, a Totobabá. A Totobalu aí, ele é rei, é orixá. A Totobalu aí, a Totobabá. A Totobalu aí, ele é rei, é orixá, sabe, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Oi. Vamos. Segue. Que energia, né, gente? Que energia positiva. E eu tenho certeza que já entrou no lar de vocês, na vida de vocês, no caminho de vocês, que nosso Deus maior já bebeu a aguinha de vocês, os três golinhos que a mãe já ensinou, ó. Tá? Que nosso Pai maior, nossos protetores, abençoe cada um de vocês, trazendo muita saúde, muito caminho, muita sabedoria, muito axé para a vida de vocês. Todos podem mudar, só basta querer, tá? Todos podem mudar, todos podem ter um caminho diferente, todos podem ter um destino diferente, só depende de vocês. Só depende de vocês, tá? Um beijo no coração de vocês. Eu vou pensar, não vou falar, Ian. Mas eu vou pensar se daqui a pouquinho... Eu vou pensar, porque eu já tô com umas missões aqui, eu tô com uma doutrina espiritual, a gente já tá subindo de degrau, então a doutrina tá, agora tá pegando firme, pegando pesado. Então, não sei se na hora da parte do povo de rua... Eu posso deixar o Ian chamar vocês. Vamos ver. Não vou prometer. Não vou prometer. Não estou fazendo promessa. Tá? Não, tá, Ian? Não estou fazendo promessa. Vou pensar. Vou pensar em você. Vou pensar no... Você vai fazer um de rua ou desenvolvimento do caboclo? Tu vai pensar nisso. Ó, vou pensar. Ou no desenvolvimento do caboclo ou no povo de rua. Aí não tem horário, tá? Não tem horário. Não tem horário porque nós estamos em estudo. Estamos em estudo, estamos em doutrina, desenvolvimento espiritual. Então aqui é assim, aqui não tem hora de acabar, não. Aqui é a Mãe Lua, vambora, vamos trabalhar, vamos se doutrinar a espiritualidade, vamos botar os guias para trabalhar, os guias para poder dar caminho, dar muita luz a vocês e vamos trabalhar, tá bom? Não prometo, mas vocês podem ter uma surpresinha aí ainda hoje. Vocês podem ter uma surpresinha, tá, gente? Meu Pai lhe abençoe e a bênção de todo. Um beijo no coração de vocês. Um motumbá, xé motumbá. Um motumbá, xé motumbá, com muita força, com muita luz, com muito caminho, muita sabedoria, muito sucesso e muita axé. Boa noite, povo lindo de axé.